Na série Roswell, New Mexico, temos aí a personagem Liz Ortecho, uma cientista de 28 anos que volta para a cidade de Roswell e descobre que seu antigo caso, o encantador Max Evans, ele é um alienígena. Interessante, né? Você gostou desse enredo? E além de explorar a relação desses dois, a série vai tocar em assuntos bem delicados, como o caso de imigração. Porém, temos todo esse mistério envolvendo essa cidade, Roswell, New Mexico, que deu o que falar. Eu sei que você vai amar e se apaixonar tanto pela série original de 1999 e pelo reboot, porque essa série atual, gente, ela é um reboot de Roswell, New Mexico lá do passado. Mas Felipe, eu ainda não assisti a série Roswell, New Mexico de 2019, porém, eu assisti a série de 1999 e eu amei. Será que tem muita diferença? Será que vai valer a pena? Confesso que vale a pena sim. Porém, gente, se eles eliminassem a irmã de Liz Ortecho aqui desse reboot, ia ser maravilhoso, porque ela é irritante. Uma das diferenças gritantes, porque lá na série de 1999, eu assisti alguns episódios, é claro, eu ainda não finalizei, mas nessa série, Liz Ortecho não tem uma irmã. Aqui ela tem. Essa irmã tem todo um desenvolvimento, assim, né? Tem um papel extremamente importante aqui nesse reboot, porém, ela é muito irritante, coisa que não acontece na série original, porque ela não existe. Mas vamos falar um pouquinho sobre isso e eu vou tentar te convencer a assistir o reboot. Esse é mais um vídeo patrocinado pelo Botão Valeu Demais e é sobre Roswell, New Mexico. Vamos nessa. Uma diferença gritante entre a série original e o reboot é que nesse reboot temos aqui personagens com uma nova roupagem. No reboot, temos os personagens mais adultos, com mais responsabilidades e problemas da vida real. Diferente da série original, que eles são lá adolescentes, sem preocupação nenhuma. Eles trabalham no restaurante, assim como ela trabalha aqui nesse reboot. Porém, aqui no reboot, eles trabalham no restaurante de sua família, que é mexicana. É mexicana, né? Aqui no reboot, o pai de Liz é um imigrante ilegal e ela teme pela segurança de sua família. E temos toda essa tensão, essa preocupação de Liz para com seu pai, porque ele pode a qualquer momento ser despachado. Eles podem a qualquer momento ser banidos caso alguém descubra que eles são imigrantes ilegais. Aí entramos em outro paralelo, que é o caso dos alienígenas. Temos aí Max, Isabel e Michael, os três irmãos. Eles se consideram irmãos porque eles vieram praticamente na mesma nave. Porém, gente, Isabel e Max, eles ficaram ali num lar privilegiado. Ficaram literalmente como irmãos. E Michael, ele foi o excluído. E temos todo esse clima de maior tensão. Essa rejeição por parte de Michael, que ele não foi escolhido pelaquela família. Ele foi praticamente excluído. Enquanto Michael e Isabel vivem aquela vida privilegiada. O reboot conseguiu seguir o mesmo princípio da série original. Eu acho isso bem interessante. Sendo que, no reboot, temos aí representatividade. Temos casais gays, sim. Porém, um dos pontos negativos que vai fazer você, às vezes, abandonar a série, assim, abandonar um episódio e voltar mais tarde, é a irmã de Liz. Olha, gente, quando ela retorna, era bom ela ter ficado lá, mortinha da Silva, porque quando ela voltou completamente irritante e tinha hora que eu não aguentava. Eu falava, tá, para que tá feio. O personagem Max, às vezes, era bonzinho demais, o que me irrita um pouco, tá? Um dos meus personagens favoritos aqui desse reboot é Michael e Isabel. Eu adoro os poderes dela. Eu gosto da relação de Michael com a personagem DeLuca. Sendo que na série original, Liz e DeLuca, ela tem toda essa relação de amizade desde o início. Aqui no reboot, vimos que essa amizade foi abalada, ainda mais porque Liz, ela abandonou aí essa cidade e depois retornou. E essa amizade não foi mais a mesma, infelizmente. Porque no reboot, eles decidiram inserir uma irmã aí pra Liz Ortecho e foi desastroso, quase isso. Às vezes dá pra aturar. O ponto interessante desse reboot é que temos aqui ela, Julie Plec, a produtora de Diário de um Vampiro. Então ela faz o quê? Ela traz os atores do elenco de Diário de um Vampiro. Como a nossa Riley, a nossa maravilhosa Freya de The Originals, ela tá aqui nesse elenco. O Tyler Lockwood de Diário de Vampiro, ele tá aqui, é claro. Ele é até melhor aqui, tá, gente? Temos o Max. Ele fez The Originals, Jackson, né? Já esqueci o nome dele. E é claro que você lembra da vilã Dahlia de The Originals. Ela também está aqui nessa série. Ela que é a mãe adotiva de Max
e Isabel. Gente, eu adoro rever esses personagens aqui nessa série, e esse foi um dos motivos que me motivaram a continuar assistindo Roswell, New México. E espero que seja esse também o seu. Ou não, né? Porque a série é bem interessante, tem um enredo, uma história bem envolvente, vai te prender do início. Eu espero que te prenda até o fim. Infelizmente, o reboot acabou sendo encerrado aí na quarta temporada, mas, gente, vale a pena você assistir. Se você ainda não assistiu, assista. E se você já assistiu, me conte aí nos comentários os motivos que fizeram você assistir essa série, Roswell, New México. Eu, particularmente, eu vi a Riley, a minha eterna Freya Mikson de The Originals, e falei, eu preciso assistir essa série. Não foi só por isso, tá, minha gente? Mas foi um dos motivos. É isso, gente. Vou ficando por aqui. E até o próximo vídeo.